Eu ultrapassei. Tá na hora do herói. Acesso ao controle, mestre. Acesso ao controle, mestre, permitido. Tá na hora do herói. Suporte selvagem. Aceite, você já era. Final! Fight! Acesso ao controle, mestre. Tá na hora do herói. Você já era. Round 4. Tá na hora do herói. Thank you.
paciente, você já era.